Boa tarde, gente. Como ficou combinado na última aula, vocês tinham que fazer esse exercício aqui, né? Deixa eu compartilhar aqui a tela com vocês. Esse aqui, ó. Responda as questões no caderno. Agora é sua vez. Junte-se a um colega e façam duas pesquisas seguindo as orientações a seguir. Letra A, pesquisa com uma variável qualitativa nominal. Escolha um objeto, defina a população, a amostra e a variável. Faça uma pesquisa e escreva um relatório com os resultados, organizando em tabela, gráfico de coluna ou de barra e gráfico de setores. Não esqueça de colocar a conclusão da sua pesquisa. Nesse caso aqui, você poderia fazer qualquer tipo de pesquisa, contanto que fosse qualitativa. Por exemplo, pesquisar questão de preferência de alguma coisa. Ah, vou fazer aqui na minha casa, a população é minha casa e a amostra são apenas os filhos da casa. Que tipo de doces de sobremesa vocês gostam mais? Pronto, poderia ser uma pesquisa, é simples. Uma pesquisa com a variável quantitativa, né? Escolha o objeto, defina a população, amostra e a variável. Faça a pesquisa e escreva o relatório com os resultados, organizando-os em tabela, gráfico de colunas ou de barras e de setores. E determine a média, moda mediana. Gente, quando for quantitativo, aí vocês têm que pesquisar algo mensurável. Como, por exemplo, a altura das pessoas que moram na sua rua, por exemplo, na sua casa. E aí tinha que delimitar a população, quem que é a população, quem que é a amostra, e fazer os cálculos. Nossa aula de hoje começa aqui, né? Área, volume e capacidade. Então vamos lá. Gente, ó, a necessidade de determinar as medidas de superfície, volume e capacidade é algo que faz parte da vida das pessoas há muito tempo. Alguns povos da antiguidade, como os babilônios, os chineses e os egípcios, os hindus e os gregos calculavam as áreas de algumas figuras geométricas com muita precisão em seus cálculos. Por exemplo, no Egito Antigo, os agricultores das margens do Rio Nilo pagavam ao faraó o imposto pelo uso da terra, que era proporcional à área cultivada. Aqui, ó, percebam a situação dos reservatórios que abastecem a Grande São Paulo. Aí tem a capacidade total dos reservatórios em bilhões de litros, dados de 2014. Aí tem o reservatório da Cantareira, do Alto Tietê, do Guarapiranga, do Rio Grande, do Alto Cotia e do Rio Claro, com uma capacidade total de 1.998 bilhões de litros. Atualmente, costuma-se ficar atento à capacidade de água dos reservatórios que abastece a população. Esse monitoramento é feito por empresas especializadas e nos ajuda a compreender a situação dos reservatórios. Aí está aí, capacidade em bilhões de litros. Vocês podem ver que a maior capacidade do Rio Grande. Depois o Guarapiranga. E também do Rio Claro, só que o Rio Claro está em queda, né? Aí está aí o mapinha deles. Área de figuras planas, vamos lá. Problema envolvendo a área de polígonos. Acompanhe a situação. A prefeitura de uma cidade atendeu as solicitações dos moradores e vai construir uma área para as crianças brincarem na praça principal da cidade. Analisando a vista aérea da praça, a equipe responsável optou por utilizar uma região em forma de trapézio que não estava com gramado. Observe. A base tem 12 metros, a base maior, né? A base menor tem 8 e a altura é de 5 metros. O arquiteto desenhou um esboço da área para crianças. Ele pretende fazer uma região onde será colocada areia, em formato triangular, ampliar um pouco o espaço total e montar um parquinho com piso, emborrachado de forma retangular. Observe o esboço, está aí. A equipe responsável pelas compras fez alguma pergunta ao arquiteto: qual a área do terreno que não está com gramado? Qual a área da região onde será colocada areia? Qual a área da região destinada a parquinho com piso emborrachado? Para responder as perguntas, o arquiteto desenhou uma representação do terreno inicial, antes da reforma, e uma representação do terreno final, indicando as medidas de cada lado. Para determinar a área total do terreno, ele utilizou a expressão da área do trapézio, né, que é base maior mais base menor vezes a altura dividido por 2. Para a área da região onde terá areia, ele utilizou a expressão da área do triângulo e para o espaço destinado ao parquinho com piso emborrachado, utilizou a expressão para a área do retângulo. Onde a área do
do triângulo é base vezes a altura dividido por 2 e a área do retângulo é base vezes a altura só. Assim ele explicou à equipe. De compras, que a área total do terreno é de 50 metros quadrados, a área da região destinada ao tanque de areia é de 5 metros quadrados e a área da região destinada ao parquinho com piso é de 50 metros quadrados. A equipe responsável pela aprovação e pela execução do projeto perguntou ao arquiteto se uma região com formato circular de 2 metros de diâmetro não teria uma área maior para colocar areia do que uma região com 2 metros de base e 5 de altura. Para fazer esses cálculos corretamente, vamos estudar o ciclo de circunferência. Ó, gente, nós cultivar em locais pequenos. Diferente do que se imagina, não é necessário um grande espaço para cultivar plantas, pois muitas delas podem ser criadas em varandas e até mesmo dentro de casas e apartamentos. Além das plantas decorativas, também é possível ter uma horta dentro de casa. A empresa brasileira de pesquisa agropecuária, Embrapa, publicou o livro Horta em Pequenos Espaços, disponível para download gratuito, e que ensina os cuidados na hora do cultivo, como preparar a terra, as técnicas para cuidar das plantas e a localização ideal para deixá-las. Além de produzir o próprio alimento, elimina o uso de agrotóxicos e pode ser terapêutico, né? A circunferência e o círculo. Deixa eu ver se isso aqui é para hoje. É. Então vamos lá. Comprimento de uma circunferência. Acompanhe a situação a seguir. Suponha que o aro da rodinha de uma bicicleta possua o raio com um comprimento igual a R. Consideremos que seja possível adaptar perfeitamente sobre esse aro um barbante qualquer. Cortando esse barbante e esticando, obteremos o comprimento da circunferência desse aro. Certo. Se dividirmos o comprimento C de uma circunferência pelo comprimento 2R de seu diâmetro, encontraremos uma aproximação do número irracional π. Isso ocorre sempre, qualquer que seja a circunferência. Comprimento dividido por 2 vezes o raio é igual a pi, aproximadamente. Ou seja, o comprimento é igual a 2πr. Essa fórmula permite calcular o comprimento de qualquer circunferência conhecida à medida r de seu raio. Se juntarmos a circunferência a todos os pontos de seu interior, obtemos um círculo. Observe. Circunferência, círculo. O círculo ocupa uma superfície e sua medida é a área do círculo. Área de regiões circulares. Para determinar a expressão para o cálculo da área do círculo, vamos utilizar a ideia de aproximação por áreas conhecidas. Observe. Em uma cartolina, desenhamos o círculo dividindo em 16 partes iguais. Depois, recortando, separando cada pedaço. Juntamos as partes recortadas, encaixando-as conforme a figura a seguir. A superfície do círculo foi reorganizada e sua área se aproxima da área de uma figura que conhecemos, que é o retângulo. Assim, podemos calcular a área do círculo multiplicando a medida da base pela medida da altura. Observando a imagem acima, percebemos que a medida da base é a metade da do comprimento da circunferência. E a medida da altura é equivalente à medida do raio da circunferência. Então, nós temos que a área é igual à base vezes a altura, consequentemente, é igual a πr vezes r, ou seja, πr vezes πr ao quadrado. Quanto maior a quantidade de partes em que dividimos o círculo, mais próximo de um retângulo fica a figura formada. Usando a fórmula da área do círculo, vamos resolver a situação a seguir. Uma folha de papelão tem a forma circular de raio 21. Qual é, em centímetro, a área ocupada por essa folha? Adotando π como 3,14. A área é πr ao quadrado, a área é 3,14 vezes 21 ao quadrado. A área vai ser 3,14 vezes 441, logo a área vai ser 1.384,74 centímetros quadrados. Então, acabou aí o nosso conteúdo. Eu gostaria que vocês fizessem o primeiro, o segundo e o terceiro dessa página aqui, página 236. Primeiro, segundo e terceiro. E qualquer dúvida, me procure. Até a próxima, gente. Tchau, tchau.